Salve minha tropa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal. E galerinha, acabou de chegar aqui um evento de você coletar os pets gratuitamente. Isso mesmo, galerinha. Mas eu não ia fazer um vídeo simplesmente dizendo: olha, como pegar o pet. Não, tem alguma coisa aí por trás, minha tropa. Olha só, temos uma informação que talvez ele não seja praticamente permanente, tá pessoal? Talvez você vai ter que jogar bastante para coletar ele, tá, minha tropa? Vamos lá entender essa parada direitinho que eu vou falar aqui para vocês. Claro que os pets serão gratuitos, com certeza, minha Eu peço para você ficar até o final para você entender isso que eu vou falar. E galerinha, eu peço também que você deixe seu like, seu gostei, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho para receber todas as notificações. E compartilhe agora esse vídeo, minha tropa. Para quem realmente precisa entender que tá precisando pegar tipo de pet aqui, mas tem que entender uma informação muito importante. Beleza, minha tropa. Para continuar aqui, galerinha, esse evento chegou aí praticamente 4 horas da manhã e trouxe basicamente 25 pets aqui muito legais, tá, minha tropa? Inclusive o pet Mandacaru, que é o pet que a galera realmente tava perguntando muito aqui no canal, se ele viria gratuitamente? Sim, ele está aqui nessa lista. Muito importante você entender isso, tá? Outra coisa que chegou pra você, como esse evento se chama Loja de Troca, então temos que ter, pegar um item para trocar pelos pets. E basicamente, galerinha, esse token bilhete rosa é o item que nós vamos precisar coletar para trocar pelos pets. Beleza? Essa missão já chegou, tá, pessoal? A missão de coleta desses token bilhete rosa já está disponível para visualizar, tá, minha tropa? Aqui, ó, nós temos que fazer missões de. Dano, cause dano de 6.500 500, 500, é, de dano, 5.500 de dano e assim por diante, tá, minha tropa? Só que é o seguinte: essa loja, tá, pessoal? Ela não está disponível ainda pra você fazer isso. Ela vai estar disponível no dia 15 do 7 de 2023 à meia-noite, até o dia 24 do sete, de 2023, às 3h59. Bem, a loja que você consegue. Na verdade, as missões que você consegue pegar os Chicks também estão praticamente na mesma data, tá, pessoal? Por quê? Vai começar no dia 15, tá, galerinha? De meia-noite, mas vai até o dia 17 do 2 para coletar esses. Tickets ou tokens aí, tá pessoal? É bilhete rosa, beleza, minha tropa? Só que é o seguinte: eu estou achando que esses tokens eles vão estar retornando às 4 horas da manhã. Simplesmente você vem aqui, faz todas as missões, coleta eles em um dia e no outro dia eles vão estar aqui praticamente de novo, tá, minha tropa? Bem, galera, eu acho, ou talvez eles sejam definitivos, essa mesma quantidade, eu acho que tem 16 a 18. Tokens aqui para você coletar. Se você coletar uma vez, pronto, o coletor já era, tá? Minha tropa, não retornam mais. Pode ser desse jeito também, tá? Pessoal, fica meio difícil porque a data não é hoje, é só no dia 15. Também no dia 15 você vai coletar e essa quantidade aqui também por login, simplesmente entrando aqui e apertando e também. Ou uma salinha de 24 horas, tá? Mas a questão é o seguinte, galerinha, eu não ia fazer um vídeo simplesmente dizendo para você, olha, é assim que coleta e, e acabou. Fica meio chato. Temos uma informação muito importante para passar agora para vocês, que talvez os pet não sejam definitivos, mas você vai ter que jogar bastante para pegar esse pet. Vamos lá entender o seguinte. Nós precisamos de uma quantidade desse ticket Pra pegar o pet Manda Caru, que é o pet que nós precisamos pegar, tá, pessoal? Mas quando nós olhamos para o lado aqui, nós temos aqui por cento e um D, tá, minha tropa? Isso aqui eu nunca tinha visto para pet e nem para outros itens gratuitos. Sabe onde a gente vê isso, minha tropa? Aqui, tá, pessoal? Basicamente aqui, ó. Quando nós abrimos nosso, nossa galeria de armas, nós temos armas por tempo, tá? Por nós temos que completar a barra aqui, tá, pessoal? Até 100%. Que significa. Cada porcento, cada 1% significa um dia. Então, para completar e ela ser permanente, porque ela aqui não está permanente, nós temos 78 dias para utilizar. E assim a gente completa. A gente completa fazendo missão, a gente completa dentro de caixa, a gente... Às vezes a galera dá por missão, né? Dá uma missãozinha ali e vem a, a, aquela caixa específica daquela arma Tá, pessoal? Assim por diante Tenho vários outros ex exemplos Como esse daqui, ó, que tô quase completando 97% Então se eu completar 100, ela será permanente Ainda ela não é permanente Mas, Edu, o que, que tem a ver? Beleza, minha tropa Acabei de dar um exemplo para vocês aqui Tá, galerinha? E talvez os pets venham desse jeito, tá, minha tropa? Talvez eles sejam desse jeito Mas calma, calma Calma. É por isso que eu estou dizendo que esses tickets aqui, eles vêm praticamente todos os dias Pode ser isso, ou isso aqui, galerinha, olha só Tem aqui os porcentos, tem o D, então seria é, quantidade de porcento, que seria os dias, tá, pessoal? Que é o D, tá, minha tropa? E tem aqui, ó, vez, tá, pessoal? Então, talvez, a gente vai ter que pegar todos os dias em uma quantidade de ticket Ou as quantidades de ticket, pra realmente pegar esse pet aqui no progresso, beleza? Assim como lá nas armas, que a gente tem que pegar várias e várias vezes a mesma skin para realmente completar os dias, beleza? Eu estou achando que vai ser assim, porque tem esta informação aqui que tá com uma pulga atrás da orelha. Ainda não tinha visto isso, tá, minha tropa? Então eu quero alertar vocês que possivelmente não estou dando 100% de certeza, isso aqui pode ser um bug, tá? Isso aqui pode ser realmente uma coisa que que não era para estar aqui, tá aqui. Tá, pessoal, e talvez no dia 15 eles troquem, tá, pessoal? Eles corrigem isso aqui só para só aparecer troquem, entendeu? Só para realmente confirme aqui. Entendeu, minha tropa? Então, basicamente pode ser assim. Os pets podem vir por progresso, por dias, por por tá, minha tropa? Assim como as armas que não são definitivas, a gente precisa completar a barra para elas serem permanentes então o pet ele vai chegar gratuitamente, mas não chegue permanente. Você precisa jogar ainda mais, pegar ainda mais tokens. É. É. O nome desse token aqui, tá pessoal? Bilhete rosa. E aí sim completando vários e vários dias até ele se tornar permanente, tá pessoal? Mas a quantidade é meio complicado, tá minha tropa? Essa quantidade aqui que eles estão dando talvez não chegue assim, tá? Talvez venha por login várias e várias vezes também. Isso acontece. E a gente consiga pegar esse pet gratuitamente. Beleza, minha tropa? Vocês conseguiram entender a sacada aí da garena? Talvez seja assim, talvez não, tá, pessoal? Posso estar muito errado, mas. É difícil estar errado aqui quando eu passo uma informação para vocês, tá, minha tropa? Mas eu espero realmente que eu esteja muito errado e a gente consiga pegar só de uma tacada mesmo e pronto, levar para casa sem precisar a gente estar tá todos os dias aqui jogando, jogando, jogando até conseguir esse patch. Não é? É, é, como eu posso dizer, não é difícil, né? Porque os pets hoje em dia estão por ouro e por diamante, tá, minha tropa? Muita gente tá relatando do jogo que tá entrando no jogo e tá coletando pets gratuitamente aí sem perceber nada. Talvez sejam por dias, tá, pessoal? A galera ainda não se tocou disso. Então, pode isso acontecer. Bem, galera, eu quero passar outra informação para vocês que vem aqui, galerinha, no dia 15 também, no mesmo dia que nós vamos coletar o pet, o emote do sexto aniversário. Será? No mesmo dia, tá, minha tropa? Então, não esquece de coletar esse token. No mesmo dia, vai estar pra gente coletar, tá, pessoal? Vai ser do dia 15 até o dia 17 do 7, aí às 3h59. Então, basicamente, nós teremos dois dias para coletar esse token aqui na nossa conta. Beleza, minha tropa? Então, galerinha, esse aí é o conteúdo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu não tenha confundido a cabeça de vocês. Trago uma informação muito da hora, muito legal, tá, pessoal? Vamos torcer aí, galerinha, que realmente esses pets sejam ah, gratuitamente só de uma vez e não por progresso. Beleza, minha tropa? Então foi isso. Quem falou com vocês foi eu, Ed Barroso, Ninja Brabo do Free Fire. Fui! Perfect, perfect.